estamos de volta no canal para mais um jogo mobile e hoje vamos jogar Zombie Tsunami. Sim, galera, mais um jogo disponível na plataforma do iOS e Android, e provavelmente tem para Android. Todos os jogos que eu falar aqui, vocês procurem aí na loja do seu respectivo sistema operacional e aí você vê se tem ou não, beleza? Esse aqui é o Zombie Tsunami, eu tirei a música porque estava muito alto e não tem como você controlar, demorou? Então vamos lá jogar, vamos ver como é que é. Ih, rapaz... Ih, pega o pedestre. Caralho, eu comi. Ah, quando eu como pedestre, eu viro dois. Ih. Ah, eu tenho que pular. Tá, os carros tem que pular. O que mais que eu faço? Eu só pulo? Ah, se eu manter pressionado, eu pulo mais longe. Tá, beleza. Beleza, entendi. Aqui eu pulo mais longe. Tá, beleza. Comi. Viraram... Ah, os pedestres que, pedestres que eu como, eles viram zumbis também. Oh. Show. Olhe para o contador, corra com 4 zumbis para dentro do carro para virá-lo. Tá. Ah, 4 zumbis vira. 2 já não vira. Maneiro, hein? Interessante. Pega o bônus. Peguei. Caralho, que é isso? Que é isso, cara? Foda! Eita porra, olha o tanto de zumbi que eu virei! Caralho, muito da hora, muito foda, mano, muito foda, gostei muito. Tá, vamos lá. As pessoinhas lá atrás. Que não dá, com um zumbi não dá pra arrastar o carro. Esse aqui vai virar zumbi, tome. Pula mais alto. Show. Ó. Ah, matei o zumbi. Pula o teto. Pula o teto. Boa. Ok. Vira zumbi. Ali precisa de 8 zumbi pra empurrar. Ó, aqui dá pra empurrar. Ok. Caralho, muito bom, muito bom. Ih, ali era só 2, cara, eu não vi. Tá mais rápido, tá mais rápido. Comi. Ah, mas quando eu explodo ali, explode um meu. Ah não, tá matando meus zumbis. Eita, o tsunami. Ó, tsunami. Que foda, que foda. Caralho! Muito bom! Ai não! Nossa, eu perdi muita gente agora! Muita! Eu pulei, cara, achei que era obstáculo! Nossa, eu perdi muito zumbi ali! Ah, 2 caíram! Eita! Eita! Mano, é muito legal esse jogo, muito legal. Oh. Ai, ai, pula. Oh. Não! Isso, calma. Nossa, eu tô perdendo muita gente. Oh, Clans. Ih, rapaz! Ah, agora destruiu tudo. Caralho, muito foda. Opa. Ah, eu perdi muito zumbi na... Mano, muito legal, hein? Muito divertido, cara. Jogo muito bonito, tem personalidade.
E é o estilo próprio, né? Que você não vê, tipo, tem jogo que parece que é reaproveitado, ou eles se inspiram em outros, mas esse é muito bom. Ok, ganha um dinheirinho ali, complete 3 jogos. Aí, agora mudou os objetivos, ó. Água de torneira tóxica. Ó, recolha 4 bônus restantes, vire 2 veículos e complete 3 jogos restantes. É, 3 jogos, um restante, vamos lá. Aqui é só 4, pulou. É muito bonitinho mesmo o jogo, cara, muito legal. Calma. Ó, vou comer aqui um pouco. Bora. Deixa eu olhar um pouco pra tela. Foi. Caralho, é muito bom isso aqui, velho. Um caiu, mano. Um caiu. Comi, vambora. Eita. Ô, Bussan! Ah, ali tava pra pegar. Ó. Dragão? Caralho! Olha o dragão! O dragão pula mais alto. Nossa, comi geral agora, moleque. Agora eu não fugi, não. Caralho, que foda, mano. Não, não pula não. Ah, cara. Caralho, eu tô pulando os bichos que é pra comer achando que é obstáculo. Vem cá. Nossa, perdi muito agora. Perdi muito, perdi muito. Comi. Ai, errei. Caraca, mano, muito bom, muito bom. Tsunami, hein? Tsunami, hein? Tsunami doido. Muito bom, mano, caralho. Calma. Tá, perdi, perdi, perdi alguns. Ai, ai, ai. Eita, eita, perdi muito. Eita, perdi gente pra cacete agora. Nossa. Tá, sobrou 3. Nossa, ficou um. Ficou um, não, o último. Muito bom, cara, muito bom. Caralho, mas agora eu completei tudo que pediu, né? Ou não? Ah, não virei os veículos. Caraca, muito bom, galera. Muito bom. Junte uma horda de 8 zumbis. Galera, muito bom o joguinho. Eu espero que vocês tenham gostado. Chama-se Zombie. Esqueci o nome agora no final, mas eu falei no começo. Voltem lá. Chama-se Zombie. Deixa eu ver se eu lembro. Zombie, Zombie, Zombie Tsunami. Tsunami Zombie. Alguma coisa do tipo. Tá muito bom. Procura aí que vocês vão ver, beleza? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. Valeu, falou e fui.